Que Deus nos abençoe. No nome do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos adorá-lo mais uma vez nessa noite. Com suas misericórdias ter se renovado em nossas vidas. Move-te em mim, Senhor. Move-te em mim. Move-te em mim. Toca minha mente e meu coração. Enche minha vida do teu amor. Move-te em mim. Deus Espírito, move-te em mim. Move-te em mim. Deus Espírito, move-te em mim. Aleluia, glória a Jesus. Vamos ler nos Salmos de número 100. Salmos de número 100. Enquanto isso, Deus nos ajuda, porque sem Ele nada podemos fazer. Aleluia. Vamos ler? Amém. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos a Ele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelha de seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor, e em seus átrios com hinos. Louvai ao Senhor, bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom, e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se
de geração a geração. Aleluia. Pai Celestial, mais uma vez somos agradecidos a Ti, Pai, por mais essa oportunidade, ao qual a Tua misericórdia nos alcançou e nos permitiu estarmos aqui reunidos no Teu nome para Te louvar e Te exaltar. Pedimos, ó Pai, que o Senhor tenha misericórdia de nós e nos ajude, Senhor, a tomar o controle de tudo, dos louvores, dos instrumentos, que tudo seja para Te louvar, para Te honrar, Senhor. Abençoe também os que estão na internet, que eles possam receber, Senhor, aquilo que vieram buscar de Ti. Ajuda todos nós, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Poder sentar, irmãos. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Todo ser que vive, louve o nome do Senhor. Todo ser que vive. Você que tem fôlego, louve a Ele, porque Ele é digno de toda a honra. Glória a Deus. Glória a Jesus. Todo ser que vive, louve o nome do Senhor. Toda criatura se derrame aos seus pés, ao som da sua voz, o universo se desfaz. Não há outro nome comparado ao grande eu sou. E mesmo sendo pó, com tudo que há em mim, confessarei que céus e terra passarão, mas o seu nome é eterno. Todo joelho dobrará ao ouvir seu nome, seu santo nome. Todo se confessará, louvado seja o teu nome, teu santo nome. Todo ser que vive, todo ser que vive, louva o nome do Senhor. Toda criatura se derrame aos seus pés, ao som da sua voz, o universo se desfaz. Não há outro nome comparado ao grande eu sou. E mesmo sendo com tudo que há em mim, confessarei que céus e terra passarão, mas o teu nome é eterno. Todo joelho santo nome, todo se confessará, louvado seja o teu nome, teu santo nome. Todo joelho dobrará ao ouvir teu nome, teu santo. Confessará, louvado seja o teu nome, teu santo nome. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus.
Cristo levou sobre si as nossas dores. Cristo levou sobre si as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E sobre suas pisaduras fomos sarados. Aleluia. Obrigado, Senhor. Cristo levou sobre si as nossas dores. Cristo levou sobre si as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e por suas chagas fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas maldições. Ele sofreu para que tivéssemos perdão. Seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda iniquidade. Jesus, pão da vida. Jesus, luz do mundo. Príncipe da paz, maravilhoso conselheiro, fonte de eternidade, amor. Jesus, Deus Emmanuel. Jesus, Santo dos Santos, árvore da vida, rio que brota do trono de Deus. Alegria profunda no meu coração. Cristo levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e por suas chagas fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas maldições. Ele sofreu para que tivéssemos perdão. Seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda iniquidade. Jesus, Jesus, pão da vida, pão da vida. Jesus, luz do mundo, luz do mundo. Conselheiro, fonte de eternidade, amor. Jesus, Deus Manuel, Deus Emmanuel. Jesus, Santo dos Santos, árvore da vida, brota do trono de Deus. Alegria funda no meu coração, recebe adoração.
és digno de louvor, Jesus, recebe adoração. Aleluia. Quando terminar essa lida, quando terminar essa lida e lá no céu eu chegar, eu encontrarei muitos irmãos. Aleluia. Acho que é dó, dó maior, acho. Glória a Deus. Aleluia. Quando terminar, aleluia. Quando terminar essa lida e lá no céu eu chegar, haverá uma multidão de irmãos esperando pra me abraçar. Me perguntarão a uma voz, contados para mim, oh, contados como você, irmão, venceu e chegou. Você tem uma palavra para o Senhor? Uma olhada que o Senhor podia louvar a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Opa! Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluias. Louvado seja Deus. Eu só quero estar onde estás e viver em tua presença. Amém. Ver a tua face e o adorar. Junto a ti eu quero estar. Aleluia. Aleluias. Louvado seja Deus. Amém. Eu só quero estar.
Quão grande é o meu Deus, só maior. Cantarei, quão grande é o nosso Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Quão grande é o meu Deus. Quão grande é o
Aleluia! Vamos aplaudir ao Senhor. Ele merece todo louvor, toda honra, toda glória para o nosso Senhor. Teu instrumento eu quero ser, o teu louvor eu quero viver. Si maior. Amém? No santo lugar, neste lugar nós queremos adorar Ele. Louvado seja Deus. Amém? Vamos colocar de pé, irmãos. Aleluia. Louvado seja o Senhor. Deixe aos teus pés ficar, ou sem reservas me entregar. Te adorar é o meu prazer. Aleluia. Minha voz quero soltar, as minhas mãos, as minhas mãos vou levantar. Quero te dar o meu louvor, vou me render a ti, Senhor. Em tua presença eu quero estar. O santo lugar eu quero entrar. O santo lugar quero me prostrar. Senhor, com as nossas ofertas. Amém? Aleluia! Glória a Deus! Bendito é o teu nome, Senhor. Aleluia! Glória a Deus! Indigno, tão indigno era eu,
porque não sei como foi que me amou. Indigno, tão indigno, que quando me achou, eu não sei como foi que me amou. Indigno, tão indigno, só sei que foi grande o seu amor. Foi tão grande, foi tão grande que minha alma salvou. Indigno, tão indigno, tão indigno, que quando me achou, eu não sei como foi que me amou. Mais uma vez, indigno, tão indigno. Indigno, tão indigno era eu, que não sei como foi que me amou. Indigno, tão indigno, que quando me achou, eu não sei como foi que me amou. Eu só sei, só sei que foi grande o seu amor. Foi tão grande que minha alma salvou. Foi tão grande que minha alma salvou. Eu não sei como foi que me amou. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso é. Maravilhoso é está em tua presença. Maravilhoso é, maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Quão formoso és, quão formoso és, Rei do universo. Tua glória enche a terra, enche os céus. Tua glória enche a terra, tua glória enche os céus. Tua glória enche minha vida, Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar.
maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Aleluia. Graça maravilhosa. Sublime graça. Aleluia. Que é um pecador salvou, alcançou a mim e a você. Graça maravilhosa. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Bendito é o nome do Senhor. Graça. Graça maravilhosa. Quão doce canção que me diz: vem descansar em meu Deus. Muito perdido andava, mas eu me encontrei. Era cego até que Jesus enxerguei. Eu era pobre e cego, mas agora eu posso ver, pois a minha alma encontrou sua paz. Seu sangue lavou-me e agora eu novo sou, pois a graça de meu Jesus me alcançou. Graça maravilhosa. Vamos ficar em pé? Quão doce canção, vamos adorá-lo. E me diz: vem descansar em meu Deus. Muito perdido andava, mas eu me encontrei. Era cego até que Jesus enxerguei. Através de muitos perigos, laços de tentações, eu vivi sem encontrar solução. Eu sou feliz. Bem suave. Graça maravilhosa, quão doce canção que me diz: vem descansar em meu Deus. Jesus, enxerguei. Somente crê, tudo é possível. E a palavra de Deus será ministrada nesta noite, e você será abençoado em nome do Senhor. Tudo é possível, somente crê. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor.
Glória a Jesus. Glória a Deus. Deus te abençoe. Aleluia. Nós só viemos dizer que o Senhor é bom. Amém. Que nós somos felizes. Porque nós somos teus filhos. E o Senhor é o nosso Pai. Ninguém pode vir e estar em teus braços e gozar da tua proteção senão teus filhos, Pai. Nos aproximamos do Senhor sem dúvidas. Não há razão, o Senhor nunca mentiu para nós. Tua palavra é a verdade. E nós confiamos e sabemos que o Senhor está nos dirigindo para o melhor. Em nome de Jesus, ainda que não entendamos muitas coisas nas nossas vidas, mas sabemos que o Senhor sabe melhor. Então nos receba e receba o nosso culto e o nosso pedido. Naquilo que de alguma maneira te ofendemos, por palavras, por pensamentos ou por ações, que isso seja cancelado e as nossas necessidades sejam supridas, sejam elas para o físico, a cura, a saúde, ou para a alma, a fé, o consolo, o amor, a proteção, a graça, o perdão, ou as coisas materiais que nós ainda estamos aqui, Senhor. Precisamos do Senhor. Sem Ti nada somos neste mundo, e sem Ti nada podemos fazer. Em nome de Jesus, nós te pedimos e nós te agradecemos. Nos abençoe e receba a nossa gratidão. Amém e amém, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Deus abençoe a todos nós. Deus abençoe a todos nós. Nós vamos ter uma leitura na Bíblia, no livro do profeta Ageu. Ageu, no capítulo 1. E nós vamos também aproveitar para fazer a despedida do pastor Silvano, que amanhã ele vai viajar, vai para São Paulo e depois para a África. Quando é que o senhor volta para a África? Quando? Da semana que vem? Na outra semana ele já está voltando para a África. Ele esteve esse final de semana, semana passada, com o pastor Rudimar, em Patos, em Souza, em Pedra Branca, em aonde mais? Esqueceu, né? Ele esqueceu o nome da cidade. Né? Monteiro, é. Pode falar, pastor Silva. Ok. Deus os abençoe. Amém. Ok. Com certeza que estou muito feliz. Amém. Porque o dia que eu passei para aqui, minhas irmãs estavam a me dar comida e meus irmãos me receberam muito bem. Amém. Não tenho o que eu posso entregar a vocês de volta, mas eu digo, Deus os abençoe. Amém. Ok. Então, vou pedir também as vossas orações, como nós temos campanha de evangelização, dia 21 até dia 23 de julho. Então, precisamos também das vossas orações. O resto, Deus vos abençoe. Amém, amém. Obrigado, irmão. Deus, Deus te abençoe e é sempre bem-vindo. Deus te abençoe. Amém. Glória a Deus. Está fraco, não está? Você quer aplaudir, então aplauda. É bem-vindo. Amém. Glória a Deus. Aleluia. No livro do profeta Ageu,
eu espero que você não esteja cansado, porque nós vamos dar um pouquinho, ler um pouquinho na Bíblia, e eu espero que você esteja atento para estas coisas. Amém? Talvez isto te abra o entendimento para o momento que nós estamos vivendo. Amém. Louvado seja Deus. Então vamos ler do verso 1 até o verso 5. Profeta Ageu. No ano segundo do rei Dário, ou Dario, como queiram, no sexto mês, no primeiro dia do mês, veio a palavra do Senhor pelo ministério do profeta Ageu a Zorobabel, filho de Salatiel, príncipe de Judá, e a Josué, filho de Josadaque, o sumo sacerdote, dizendo: assim fala o Senhor dos Exércitos, dizendo: este povo diz, não veio ainda o tempo em que a casa do Senhor deve ser reedificada, Veio, pois, a palavra do Senhor pelo ministério do profeta Ageu, dizendo: é para vós tempo de habitardes nas vossas casas estucadas, e esta casa há de ficar deserta? Ora, pois, assim diz o Senhor dos Exércitos: aplicai o vosso coração aos vossos caminhos. Vamos fechar nossos olhos. Nós oramos mais uma vez, porque, como acabamos de falar, sem o Senhor não somos nada. Nos abençoe e tome controle de cada espírito aqui, deste ambiente, que o sangue de Jesus esteja sobre nós, que Satanás perca em cada uma de suas investidas e que o teu nome seja glorificado aqui hoje à noite, Pai. Em nome de Jesus nós oramos, amém. Assentai-vos. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Há uma coisa que eu tenho batido e procurado fazer as pessoas entender, é numa afirmação feita pelo profeta William Branham, e há três coisas que você nunca deve fazer: deslocar a palavra, interpretar mal a palavra e aplicar mal a palavra. Essas três coisas precisam estar em nossas mentes. Vamos começar por aqui. O que seria deslocar a palavra? Primeiro, qualquer profecia tirada do seu lugar, você a desloca. Quero fazer isto notório. A Bíblia é um livro que está amarrado do seu primeiro versículo até o último. Portanto, se você deslocar, era você tirar um versículo, o que na teologia eles dizem, toda heresia está baseada em um versículo isolado. Isso é deslocar, você tira do contexto, você tira fora do enredo profético e ali daquele versículo você cria a sua interpretação. Então, isto chama-se deslocar, tirar do contexto a palavra para formar uma doutrina, uma ideia. Se você pega desde o princípio, você vai ver que a Bíblia é um enredo só. Do primeiro ao décimo capítulo do livro de Gênesis, nós vamos ter a história da criação e os primeiros habitantes e como tudo aconteceu aqui na Terra. Quando chegamos até o dilúvio e após o dilúvio, quando chegamos ao capítulo 11, nós começamos com o chamamento de Abraão. Abraão é chamado para sair da terra de Ur dos Caldeus e ir para uma terra que Deus haveria de mostrar. Então, dali para frente,
Você vai ter toda a Bíblia já amarrada neste personagem. Nada acontece fora disto. De Abraão vem Isaac, ainda que a Bíblia vai narrar como chegou até chegar lá no Isaac. Depois do Isaac, o Jacó e a vida do Jacó, mas veja que uma coisa está amarrando a outra. E do Jacó você tem os 12 patriarcas e até a ida para o Egito, depois você tem a saída do Egito. E depois da saída do Egito, a peregrinação pelo deserto. E depois da peregrinação do deserto, a entrada na terra da promessa. Não tem nada que desagrega uma coisa da outra. Uma coisa tem que estar amarrada à outra. Vocês estão me entendendo? Veja, quando Moisés ele vai falar ao povo, depois de 40 anos de peregrinação, antes que eles entrassem na terra da promessa, Moisés, no capítulo 28, diz uma coisa assim, que você vê que o mundo denominacional deslocou isto. Eles querem fazer isto assim. Fizeram até um hino, se atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus, obedecer. Veja, e eles acham que vivendo qualquer classe de vida, Deus pode lhe dar as bênçãos. Mas o capítulo 28, ele fala de bênçãos e de maldições. Bênção se você guardar os mandamentos. E bênção não é uma coisa que você busca, bênção é uma consequência. Escutou? Bênção é o quê? Consequência, não é uma busca. Você vive uma vida correta, anda nos mandamentos do Senhor, faz a vontade do Senhor, aquilo te acompanha. Aquilo te alcança. Você vai vivendo, daqui um pouquinho, sem que você perceba, você vê que agrega à tua vida alguma coisa que Deus prometeu. Então é a razão de serem bem-sucedidos no campo, na casa, na cidade, e você vê que os levantes que vinham contra Israel, quando eles estavam andando no caminho do Senhor, era como Moisés falou, o inimigo pode vir por um caminho e vai fugir por sete. Deus dissipa, aí você vai ter isto que as pessoas querem ter sem passar por isso. Deus não lhe fez por cauda, mas por cabeça. Mas quando? Quando você vive, porque aquilo é o que te acompanha, e aquilo te empurra, e aquilo te exalta, porque você às vezes, para obedecer a Deus, você é humilhado. Você me ouviu? As pessoas não querem, elas não querem sofrer humilhações para obedecer a Deus, mas você vai ser humilhado. Mas aquele que é humilhado, Deus o exalta. Quando você quer gozar do favor do mundo e achar que aquilo é o bom, é uma exaltação e você acha que aquilo é que é o top, Deus põe você lá embaixo. Sempre foi assim, não é diferente. Me entendem? Então Israel entra na terra da promessa sobre esta profecia. E você vai ver no livro de Juízes que quando eles obedeciam, eles iam embora, venciam, eram bem, mas quando eles desobedeciam, o castigo vinha. Até você chegar no momento da história da Bíblia em que o profeta Jeremias, deixa eu falar para você, profetas são homens levantados por Deus, comissionados por Deus, preparados por Deus, deixa eu falar mais, construídos por Deus de maneira diferente dos demais homens. O irmão Brana definiu que um profeta sendo um vidente, você vai ver o Jeremias. O que vês, Jeremias? Eu vejo uma vara. Você viu bem, porque eu velo sobre a minha palavra para cumprir. Você viu o quê? Eu vejo uma panela. Você está vendo bem. Um vidente. Ele estava vendo o que haveria de acontecer. Então, convictamente, Jeremias vem e promove uma profecia. Isso está agregado. Isso não desagregou. Isso não é uma escritura separada. E você vai ver que lá está Jeremias no cárcere e Deus manda. A palavra do Senhor vem a Jeremias e diz, olha, seu sobrinho está vindo aí, ele vai oferecer para você uma terra, você compra a escritura, coloca num vaso. Por quê? Ora, ele estava profetizando que o povo ia ser preso e ia para a Babilônia. Como é que eu vou ser deportado? E vou prisioneiro para um outro país
e Deus me manda comprar uma terra, escriturar e guardar, porque quando eu voltar eu vou usar a terra. Então aqui já estava embutida uma profecia de que haveria um tempo de cativeiro e haveria um tempo em que eles regressariam e tomariam posse daquilo que era deles. Posso ouvir seu amém? Então Jeremias profetiza. E você vai para as Escrituras, por isso eu estou dizendo que a Bíblia está toda amarrada uma na outra, ainda que os livros da Bíblia não estão na mesma sequência. Porque você vai ver que o profeta Jeremias está depois do profeta Isaías, depois de Jó, depois de Salmos, depois de Provérbios, depois de Cantares, depois de Eclesiastes. Vai estar Jeremias. Não tem, parece que um deslocamento, porque você vai ver que quando se refere, em primeiro lugar, esta profecia, como ela se cumpriu, que Nabucodonosor haveria de vir pegar os judeus e levar para a Babilônia, capítulo 25 de Jeremias, você vai ver que isso se cumpre em Daniel. Aí você vai buscar o profeta Daniel. E se você pegasse na ordem, você teria ainda o Ezequiel para chegar no Daniel. Parece que as coisas estão puladas. Mas quando você volta, então você vai para ver como desenrola a palavra do Senhor. Até aqui vocês me entenderam? Amém. Estão me entendendo? Amém. Você talvez esteja dizendo, o que, que isso tem a ver com a minha vida? Daqui um pouquinho você vai ver se tem ou não. Eu estou contando para você, parece que uma história de um enredo da Bíblia. Porque a Bíblia é a história da minha vida, da tua vida. O que foi que eu disse mesmo? Eu não ouvi, o que foi que eu disse? É, a Bíblia é a história da minha vida. Deus me chamou, Deus me predestinou, Deus me convidou para ir para uma terra de promessa. Se eu andar bem, as coisas vão bem, se eu andar mal, as coisas vão mal. É assim? Se não, Deus toma aquilo que te deu e você vai ser escravo. Até você chorar e padecer como eles choraram e padeceram lá na Babilônia. Você precisa entender que estas são coisas que estão escritas aqui, que são histórias proféticas. Bíblia não é livro de história, Bíblia é livro de profecia. O maior erro do mundo religioso é ler a Bíblia como se lê história. Porque atrás de cada uma daquela história está um quadro profético, e atrás daquele quadro profético está eu, você ou alguma pessoa que está vivendo ao nosso redor. Amém? Amém. Muito bem. Então nós vamos ver aqui, no livro do profeta Daniel, no capítulo 1, eu quero te mostrar. Jeremias profetizou que porque o povo estava desobedecendo ao Senhor, Deus os ia levar para o cativeiro, através de Nabucodonosor, capítulo 25, verso 9 de Jeremias. Eu não vou ler para ganhar tempo. Mas vamos para Daniel, capítulo 1, para você ver uma coisa aqui. Em Daniel, no capítulo 1, está escrito como é que eles foram parar na mão de Nabucodonosor, que era a profecia que foi dada por Jeremias. Não tem nenhuma escritura deslocada. Nenhuma escritura deslocada. E se você, depois nós vamos ver isto. Aleluia. Capítulo 1. Se tiver alguém dormindo, diga amém. Amém. Obrigado, irmão. Acordou. Acordou agora. Glória a Deus. Se tiver alguém acordado, diga amém. Amém. No ano terceiro do reinado de Jeoaquim, rei de Judá, veio Nabucodonosor. Olha só, o Nabucodonosor apareceu, rei da Babilônia, a Jerusalém e a sitiou. Pronto. Por quê? Porque Jeremias disse que seria desta maneira. Nabucodonosor vai sitiar Jerusalém e vai levar. Você vê que a escritura de um profeta vai amarrando a outro profeta. Vocês estão me entendendo? Amém. Não há e não pode haver deslocamento das escrituras. Então aqui vem o cumprimento. E Nabucodonosor leva este povo para a Babilônia.
Só que o profeta Jeremias disse que seriam 70 anos os anos do cativeiro. 70 anos seriam os anos do cativeiro. Quando se passaram 60 anos, a Babilônia, na qual Nabucodonosor era seu rei, estava debaixo de uma outra profecia. Bíblia não se contradiz. Louvado seja o nome do Senhor. Qual é a outra profecia? A outra profecia foi: Nabucodonosor foi lá, pegou os jovens. Eu estou falando isto, o diabo quer pegar os nossos jovens. O diabo quer perverter os jovens. O diabo quer levar os jovens a fazer a sua vontade. Eu disse domingo de manhã e repito: ah, se eu tivesse quatro igual Daniel, Misael, Azarias e Ananias, só estes quatro, já faríamos uma revolta na Babilônia. Porque na verdade eles viraram e mudaram o conceito da Babilônia por causa da sua fé e firmeza do seu compromisso com Deus. Nós estamos precisando de pessoas que tenham compromisso com Deus aqui. Apesar da Bíblia citar jovens, eu sei que haviam tantas outras pessoas maduras que também estavam servindo a Deus e que estavam tristes porque estavam lá, porque alguém havia levado eles àquela condição. E eu quero dizer assim, que as pessoas não têm culpa muitas vezes de estar na condição em que estão. Talvez seu pai, talvez sua mãe, talvez sua criação deu a você a qualidade de vida que por muitos anos você viveu sem conhecer o Senhor. E você amargou no pecado sem entender porque você estava pagando certas coisas, quando você nem sabe por que você fumava, por que você ia a baile, por que você vivia, por que você não via a igreja, por que você não adorava, por que você não tinha uma vida mais próxima de Deus. Mas Deus conhece a cada um de nós e dá a oportunidade a cada um de nós, como deu a eles que estavam lá na Babilônia, a saírem daquela condição. Quando? Quando se arrependem. E quando você se arrepende, você dá um salto de qualidade de vida. Louvado seja o nome do Senhor. E vamos deixar para trás o que fez os nossos pais. Amém? Muito bem. Então aqui estavam o que fez Nabucodonosor, levou para a Babilônia. Levou os ouros, levou os utensílios do templo, levou os jovens, levou o povo e só deixou para trás o que não prestava. Incendiou o templo, incendiou a cidade, derrubou os muros, acabou com tudo. Tudo que era o mais sagrado. Porque eu quero lembrar isto a você aqui hoje à noite. Jerusalém é um símbolo sagrado. Deus ama Jerusalém. Você imagine que Jerusalém já foi destruída 17 vezes e reconstruída 17 vezes. E Deus ama tanto Jerusalém que quando falou no novo céu e na nova terra, colocou o nome da nova cidade de Nova Jerusalém. Porque Ele ama aquilo. Amém? E lá em Jerusalém tinha um templo. E Deus habitava ali, Deus amava aquilo. Aquilo era sagrado. As pessoas, só de lembrar daquele templo e viravam para em qualquer lugar que eles estavam, eles viravam para a banda daquela casa e oravam em direção daquela casa. Eles eram abençoados porque aquela era uma figura. Aquele templo era uma figura, porque chegaria o dia em que Deus próprio, Deus faria o seu templo aqui na terra. E neste templo você não precisa de um lugar físico específico, olhando para o norte ou para o sul. Quando você está em qualquer posição, você olha para este templo. Este templo é o único lugar escolhido por Deus para adoração, é o Senhor Jesus Cristo. E quando você olha para Jesus, como Jonas olhou estando na barriga de um peixe, lá debaixo, lá quando a morte já tinha vencido e ele estava sem possibilidade de viver, ainda há uma esperança. Eu quero dizer, há uma esperança em Jesus em qualquer situação da tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Mas até aquele templo foi derrubado. Deus permitiu que tudo aquilo fosse deturpado. Você diz,
mas isto é o Velho Testamento. Eu quero perguntar, e Jesus hoje é honrado ou está nas cinzas? Deturpado. O profeta William Branham diz, esta é a razão porque eles gritam, porque eles clamam, porque eles pedem por Jesus e nada acontece, porque o nome dele foi banalizado. Banalizado em música, banalizado em cultos, banalizado pelos Judas Iscariotes dos nossos dias, que vão atrás de Jesus apenas por causa do dinheiro. Eles vendem a fé, eles vendem Jesus para o povo. Banalizados de todas as maneiras. Isto foi assim como o templo foi banalizado, onde os sacerdotes não sabiam respeitar o seu próprio ofício. Você imagina que hoje é a mesma coisa? Os chamados sacerdotes não respeitam nem o seu próprio ofício. Eles desrespeitam a si mesmos, eles desrespeitam o púlpito. Eles agem como comerciantes, eles agem como atores, eles agem para enganar as pessoas. Eles agem como adúlteros, como mentirosos, eles deslocam as escrituras, eles não respeitam a Deus. Mas eu quero dizer a você, isto nem por isto Deus deixou de dizer que ia novamente edificar aquele templo novamente, e que chegaria um momento em que o povo haveria de adorar, e que Deus faria aquilo voltar a ser o que era originalmente. Eu quero dizer a você, não é porque as pessoas fizeram as coisas erradas que nós estamos perdidos. Ainda há uma profecia. Louvado seja o nome do Senhor. É isso que nós estamos olhando. É isso que nós estamos olhando. Então havia uma profecia de regresso, para regressar. Mas para regressar, em qualquer circunstância, agora eu vou parar e vou fazer questão de ir lá aonde eu li na abertura do culto no profeta Ageu. Vamos lá. Esse é um quadro que muitas pessoas parecem que não vão entender. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. No ano segundo do rei Dário, preste atenção, no ano segundo do rei Dário, no primeiro mês, veio a palavra do Senhor pelo ministério do profeta Ageu. Olha, segunda, terceira coisa, Azorobabel, filho de Salatiel, príncipe de Judá, filho de e a Josué, filho de Zadok, sumo sacerdote. Aqui no verso primeiro, você tem três coisas distintas. Primeiro, a palavra no ano segundo do rei. Tem um rei aí? Tem um rei aí? Eu não ouvi. Tem um rei aí? Quando se fala de rei, fala de quê? Fala-se de política. Tem um profeta aí? Como é o nome dele? Ageu. Tem um profeta aí no cumprimento da escritura? Tem. Tem um sacerdote aí? Tem. Então estas coisas não se desagregam nunca. Quando você ver uma escritura estar alinhada, você vai ver sempre essa coisa. Se você voltar lá no Gênesis, lá no Êxodo, você vai ver o mesmo quadro. O quadro é o mesmo. Se Abraão, que era, olha só, o pai da nossa fé, ele estava seguindo um chamado de Deus. Ele vai a uma batalha contra cinco reis. Estou falando de uma terra que tem política. É assim? E ele está à procura de uma terra prometida, de uma cidade cujo artífice e construtor é Deus. E ele encontra, ele está procurando pela cidade e encontra-se com dois personagens, rei de Salém e sacerdote do Deus Altíssimo. Estou falando de Melquisedeque. É assim? É assim? Não era Abraão um profeta do Senhor? Deus disse que ele era um profeta. Quando ele mentiu, ele disse, olha, você vai devolver a mulher daquele homem lá, porque ele é meu. Ele encontrou um rei, ele estava numa batalha com um rei, porque estes reis têm uma outra representação,
mas ele era um profeta e ele se encontra com um sacerdote chamado Melquisedeque. Essas coisas vão estar juntas. Se você encontrar Deus mandando Moisés para o Egito, você vai ver que lá no Egito tinha um faraó. Ele diz: você é meu profeta e Arão é teu sacerdote. É assim ou não é assim? Você vai ver que essas coisas andam assim. E não é diferente. Quando as escrituras vão se cumprir, você vai ver. Havia um rei chamado Nabucodonosor, mas havia profetas. Havia um Jeremias e havia sacerdotes naquela época. Veja, se o sacerdócio estava pervertido, este era um problema. Mas eu quero dizer que estas coisas sempre caminharão juntas. Reis, política, profeta, sacerdote. Deixa eu falar um pouquinho mais claro para você. Quando alguma coisa está acontecendo na terra, disse o profeta William Branham, está também acontecendo alguma coisa no céu. É verdade ou não é verdade? É verdade ou não é verdade? Então, se aqui na terra tinha um homem chamado Nabucodonosor que ia sitiar Jerusalém, aqui na terra, uma política, eu quero dizer para você que só veio porque no céu havia uma determinada ordem para que isto acontecesse aqui na terra. Aquilo não aconteceria se o céu não tivesse dado a ordem. Aquilo era para que a palavra do Senhor se cumprisse. Para que você entenda que nenhum ato de nenhum político na terra está excluído da ordem de Deus. As pessoas podem questionar e dizer assim: mas isto não foi Deus, isto foi o voto popular, isto não é uma teocracia, Deus não desceu e fez assim. Eu quero dizer que se o povo toma certa decisão, é porque Deus ordena, Deus move para que o povo tome certas decisões, para colocar no poder, para que o poder cumpra as escrituras. Sejam homens ímpios como era Nabucodonosor, que você vai ver que vai tomar o que era sagrado, e daqui um pouquinho a sua sucessão vai fazer do que é sagrado profano, como foi no caso de Belsazar, seu neto. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Vocês entendem o que eu estou dizendo? Deixa eu descer um pouquinho para o Brasil agora, para falar um pouquinho sobre política, sobre sacerdócio e sobre profeta. Deixa eu trazer um pouquinho essas coisas para cá. Você sabe, aqui na terra, as pessoas estão vivendo com certos clamores. Nós viemos, se nós pegarmos as profecias, nós vamos ver que o mundo todo está assim. Eu quero ler uma profecia de Daniel, que Daniel disse que Deus dá o reino dos homens a quem quer, até o mais baixo do povo. Quando o povo é baixo, Deus manda um baixo. Quando o clamor do coração do povo é por baixeza, Deus faz com que aquela baixeza se manifeste. Se é através de um voto popular, então que ponha aquele homem lá no poder para que a baixeza se manifeste. Mas quando há um arrependimento e há um clamor porque não querem aquilo, Deus então muda a situação. Mas você vai ver que atrelado à política existe uma profecia e existe um sacerdócio. Profeta recebe de Deus, sacerdote anuncia aquilo que o profeta falou. Sacerdote não tem autoridade para falar por si próprio. Ele não pode passar para o povo uma coisa que Deus não falou. A boca de Deus é profeta, a boca de Deus não é sacerdote. É por isso que pastor não pode acrescentar aquilo que o mensageiro da era falou. Se Deus falou através de seu profeta, isto é assim, diz o Senhor. E o meu desejo e a minha obrigação é apenas falar o que o mensageiro ensinou a vocês. Aleluia! Veja, porque esta é uma ordem. Esta é uma ordem que obedece. Você veja, há um clamor. As pessoas querem manifestar o homossexualismo, as pessoas querem viver de maneira depravada, homem com homem, mulher com mulher. Isso é um desejo do coração do povo.
As pessoas têm um desejo comunista, as pessoas têm um desejo de manifestar certas teorias que veio do inferno. E você pensa que Deus não permite, Deus permite. Deus permite porque o povo, parte daquele povo, quer experimentar aquilo. E Deus, diz a palavra, concede o desejo do coração do povo, ainda que seja para o mal. Deixa eu dizer para vocês, você acha que quando Deus prometeu dar sustento para o povo de Israel no deserto, e o povo disse, nós não queremos o seu pão, as pessoas estão pensando apenas no maná, mas o maná é uma figura de algo espiritual, que é a palavra. É ou não é? O povo não quer a palavra, o povo não quer ficar com a Bíblia. Sabe como é que eles chamam isto? Chamam isto de cultura religiosa ou tradição de judeus. História de judeu, família, dentro do padrão e do gosto da Bíblia, foi chamado por um certo grupo político apenas de, olha, uma tradição familiar judaica. E a tradição familiar judaica foi a palavra de Deus que foi manifestada através dos profetas para formar famílias verdadeiras, abençoadas, em que pais e filhos vivam bem, em que marido respeite mulher e mulher respeite marido, em que não haja prostituição, nem fornicação, nem divórcios, nem brigas, nem separações, nem nenhuma sorte de imundice, e que as pessoas sejam abençoadas e felizes. Mas eles não querem isso. O que é que eles querem? Querem o que aconteceu. Querem o que a estatística mostrou o mês passado. Que houve muito mais divórcios no país do que casamento. Espantem! E muito mais casamento de gays do que casamento civil. Entre um homem e mulher. Tá bom? Não é isso que o povo quer? Mas para que isto chegue, é necessário que alguém esteja no poder político. Isso não funciona, isso não cai assim. Mas por que que tem que ter alguém no poder político? Para que a profecia viesse a se cumprir, porque assim como foi nos dias de Sodoma, assim também será na vinda do Filho do Homem. Você entende o que eu estou dizendo para você? As pessoas não estão trabalhando e não estão agindo na sociedade porque elas querem agir. Na verdade, a sociedade, o mundo todo está debaixo de uma palavra profética. Aqui está. Aqui está. Isso aqui é profecia, não é para o Brasil, é para o mundo todo. Louvado seja o nome do Senhor! Fora disto aqui, você prepara para ter muitos problemas na vida. Amém? Amém? Veja, é assim na vida de todos. Então, o profeta Daniel disse assim, que como os homens querem coisas baixas, Deus dá coisas baixas. Quando o povo disse, eu estou cansado de maná, em outras palavras, eu estou cansado da Bíblia, eu não quero esse padrão, o que que vocês querem? Nós queremos carne. Nós queremos o que o Egito tinha para dar. Você sabe o que que o Egito tinha para dar? Então deixa eu parar aqui para falar o que que o Egito tinha para dar. No Egito tinha nudismo. Vocês querem ver que se é assim ou não é? Foi só eles saírem. 40 dias, Moisés subiu no monte e eles tiraram as roupas. Foi ou não foi? Foi. Tinha? Nudismo. Tinha o quê? Nudismo. Veja só. Eles não querem se vestir como a Bíblia, eles querem nudismo. Eles não queriam uma adoração verdadeira, eles queriam paganismo. É por isso que as pessoas não querem o verdadeiro Deus da Bíblia. Eles querem um Deus pagão, que dividiu Deus em três pessoas. Isto é paganismo. Isto nunca foi Deus, e isto sabe aonde cai? No mesmo lugar que se você fizer um bezerro de ouro e for adorar a Deus, não vai ser adorado, cai nos pés de Satanás, e Satanás diz, pode mandar para cá. E Paulo diz, adoraram a criatura em lugar do Criador. Adoraram a Satanás pensando que estavam adorando a Deus.
porque não querem o verdadeiro Deus. Você está me entendendo? Amém. Prestem bem atenção, eles não querem o pão, eles querem prostituição. Irmãos e irmãs, você quer saber de uma coisa? É assim mesmo. Você vê, eu vi um recorte há poucos dias de umas pessoas dizendo: a troca de homens e mulheres, pastores que vão se cansando de suas mulheres, que vão passando pela época da menopausa e chega nos 50, e depois dos 50, sabe, eles dão um jeitinho de despachá-las para arranjar uma da carninha mais dura. Está sim, está sim. Você diz lá fora, nas Assembleias de Deus, estava lá um recorte mostrando a quantidade de pastores que na convenção da Assembleia de Deus foi liberado para fazer um novo casamento. Mas também dentro da mensagem, essas coisas não andam muito longe, não. Porque o maná, o povo não quer como é. Começam então a desejar as comidas do Egito. Não estamos precisando de rock, não estamos precisando de ritmos, não estamos precisando de modas, não estamos precisando de costumes, não estamos precisando do que o mundo está oferecendo. Nós estamos precisando aqui é do maná que desce do céu. Tem algo especial neste maná que dá saúde para todos aqueles que comem. Mas o povo não queria o maná e disse: nós queremos carne. E Deus chamou seu profeta e falou: dê carne para o povo. Ele disse: como, senhor? O senhor vai dar carne? O senhor vai dar o que o povo está pedindo? Vou. O povo não quer? Eu dou. O povo não quer? A sociedade não quer? Deus dá. Deus dá políticos, Deus dá pastores, Deus dá falsos profetas, Deus dá sacerdotes segundo o coração do povo, para se tornarem massa de manobra, porque o povo quer aquilo. Eu espero que você esteja querendo aqui a real palavra de Deus. Eu espero que você esteja querendo uma vida santa, e Deus te dará uma vida santa. Eu espero que você queira uma vida cheia do Espírito Santo, e Deus te dará o Espírito Santo na sua vida. Mas se você quer alguma outra coisa, prepare, porque ele vai te dar também. E ele deu carne, só que quando o povo tinha carne no meio dos dentes, veio a ira do Senhor e os destruiu. Então vamos voltar aqui. O povo não queria que alguém liberasse. Vamos liberar. Vamos liberar, vamos fazer aí uma grande evolução, sabe, na sociedade brasileira e no mundo. O que é que vamos fazer? Vamos fazer uma teoria do gênero, dizer que menino nasce sem sexo, vamos dizer que homem casa com homem, mulher casa com mulher, vamos acabar com esta tradição de família, vamos acabar com a moral. Sabe aonde o diabo queria chegar? Mas havia aqui algum povo que disse não. Aqueles que queriam aquilo, Deus deu aquilo, mas aqueles a quem Deus não queria, Deus atendeu o clamor do seu povo. Não! Agora preste atenção. Eu não coloquei e não coloco a minha fé em um homem. Nabucodonosor, Deus chamou de seu servo para poder cumprir a palavra. Dario foi usado, Ciro foi chamado de servo do Senhor, porque estava cumprido. Eu não quero dizer que Bolsonaro é o ungido, não, senhores, mas ele veio para cumprir a palavra do Senhor. Sabe por que ele veio? Ele veio por causa de mim, por causa de você, porque nós não dizemos não, nós não queremos. Nós não queremos, fazia 20 e tantos anos que eu não ia votar, mas eu fui lá e dei um voto para ele. Sabe por que eu dei um voto para ele? Não era por causa dele, do homem, mas era porque eu estava clamando que aquilo parasse, que aquela miséria parasse. Você entende o que eu estou lhe dizendo? Agora,
É a mesma coisa, o mundo não sabe o que está acontecendo. Talvez você saiba o que está acontecendo do lado de fora, mas você não sabe o que está acontecendo. E eu não estou tratando aqui com carne e sangue, eu estou tratando aqui com espíritos que eu nunca vi na minha vida. O profeta diz: eu nunca te vi, você nunca me viu. Eu e você estamos aqui neste ambiente físico, neste quadrado, dentro deste espaço, mas estamos aqui também algumas pessoas assentadas em lugares celestiais. Não é nestas cadeiras, não. Estamos aqui como filhos e filhas de Deus. Não estamos aqui apenas vendo as coisas que estão acontecendo na política. Nós estamos vendo também que há uma revolução no mundo espiritual, que Deus está fazendo algo, que há profecia se cumprindo, que os eventos modernos apontam para a hora da profecia. Eu quero chamar a sua atenção para algumas coisas. Alguns pregadores disseram: o Trump é o Ciro. Não, prestem bem atenção. Por quê? Porque o Trump, ao ser eleito, na manhã do dia seguinte pegou o telefone e ligou para o presidente dos estados, diz, para o estado de Israel, e disse: eu vou dar apoio aos judeus. Ele disse: este é o Ciro da Bíblia, que agora vai dar apoio para os judeus retomar aquilo que lhes pertence. Eles estão olhando apenas uma coisa política, do lado de cá, mas eles não conhecem o que está acontecendo no mundo invisível. Na Segunda Guerra havia judeus mortos. Terminou a Segunda Guerra, os sionistas estavam lutando para uma nação em Jerusalém, mas nenhum deles sabe que em 7 de maio de 1946, o anjo do Senhor visitou o profeta William Branham. Eles sabem apenas o que a história escreveu, que Oswaldo Aranha, um brasileiro, deu o voto para que Israel voltasse a ser nação. Mas eles não sabem que um profeta de Deus houvera recebido uma visita naquela noite e disse: há duas coisas acontecendo. Uma coisa é política, Israel volta a ser uma nação, mas uma coisa é espiritual, a noiva volta para a palavra. Aleluia! Aleluia! Eu estou dizendo para vocês aqui duas coisas: uma política, e para ser política, alguém assumiu o governo de Israel, mas para ser espiritual, um profeta também assumiu o papel. Mas cadê o sacerdote? Eis aqui diante de você a profecia sendo propagada hoje à noite. Aleluia! Agora eu lhe garanto que todo mundo conhece o que a política fez. Sabe que Oswaldo Aranha, sabe quem foi o primeiro ministro de Israel, mas não sabem quem era um profeta. Ele sabe o que aconteceu em 48, mas não sabe o que aconteceu em 46. Sabe? Sabem? Mas você sabe. Aleluia! Aleluia! Veja, e desde que isto começa, há duas coisas que começam a acontecer assim, e todos aqueles que apoiaram Israel, Deus abençoou. E todos aqueles que levantaram contra Israel, Deus amaldiçoou. É verdade ou não é verdade? Eu não preciso falar para você que o Lula apoiou os inimigos de Israel e está lá na cadeia. Você acha que o Lula foi o único que roubou nessa nação? Por que os outros não estão presos? Você acha que os presidentes anteriores a eles também não é da mesma laia? Faça um levantamento para você ver. Deixa eles abrir o BNDES, deixa abrir para você ver o que aconteceu. Mas há uma coisa que eu quero dizer para você. Você percebe que ao levantar-se contra, sabe, Israel, Deus derrubou tanto Lula como derrubou a Dilma, que não aceitou o embaixador de Israel aqui,
que mandou embora, que perseguiu, que fez acordo com os palestinos, não terminou o mandato. E o próximo que entrou, que pensou que ganhava, perdeu também. E eu quero dizer para você, Deus está fazendo uma história. Mas do outro lado tem um profeta. Há uma mensagem profética para se cumprir. Israel está lá lutando para fazer o terceiro templo. Eles estão pensando numa construção física, mas é hora de uma construção espiritual, porque a promessa de um profeta é que... Opa, que coisa! É uma pena que os sacerdotes não sabem anunciar o que é a mensagem. A mensagem não é para fazer um reino para os pastores, para terem casa, para terem carro, para terem suas coisas, apenas as coisas materiais. A mensagem não, não veio para isto. E muita gente apenas olhou o lado deles e vamos fazer o nosso lado. A mensagem veio para os sacerdotes divulgar a obra espiritual. Há um profeta, há uma profecia. Deus vai restaurar a sua palavra. Deus vai edificar o templo novamente. Aleluia! Deus vai edificar o seu templo novamente. Você tem coragem de gritar? Deus vai edificar o seu templo novamente. Aleluia! Glória a Deus! Você vê que a felicidade, eu só estou querendo dizer para você, foi a mesma coisa que aconteceu com o presidente eleito do Brasil. Quando ele ganhou, a primeira coisa que ele anunciou foi sua visita a Israel. Foi seu apoio a Israel. Foi a mudança da embaixada para Jerusalém. Isto é o lado físico-político, mas eu estou olhando aqui é o que está acontecendo por detrás, porque isto é apenas a parte política, eu quero saber a parte profética, e eu quero saber qual é a minha parte nesta profecia. Eu sou um sacerdote de Deus, eu quero saber aonde está a minha parte aqui agora. Há sempre três coisas. E aí você volta para aquilo que o mundo chamou de história, e não é história, é profecia. Ah, eles foram para a Babilônia, e quando eles foram para a Babilônia, no livro de Esdras, capítulo 1, Deus despertou o coração de Ciro, rei da Pérsia. Vamos lá? Os meninos estudaram tanto isto aqui, e eu tenho que falar sobre estas coisas, porque elas são maravilhosas. Aleluia! Aleluia! Não, não se engane que Bolsonaro não é o Messias, não. Ele tem um nome Messias lá, e talvez você esteja pensando que ele é o ungido. O nome dele é Jair Messias Bolsonaro. Não pensa que ele é o Messias, não. O Messias chama-se o Senhor Jesus. Não bote o seu coração e sua fé em homem, não. Nós estamos olhando aqui que homens são apenas figurantes. Havia lá um Belsazar, havia lá um Nabucodonosor, havia lá um Ciro, havia lá um Dários, havia lá um Artaxerxes. Eles são apenas veículos para que a palavra do Senhor se cumpra. Amém. Há um profeta que é a transmissão da boca de Deus. Há um sacerdote que vem dizer ao povo o que fazer. E eu estou aqui, este é meu dever, chamar a sua atenção para o que nós devemos fazer. Aleluia! Amém? Amém? Deixa eu pegar a profecia. Está lá no Velho Testamento, lá no livro de Esdras. Amém? Amém. Tem alguém com sono? Diga amém. Aí. Saiu um amém ali, exprimido. Capítulo 1. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Você entende o que lê? Chegou o tempo, e o rei Ciro, que é chamado Ciro o Grande, que se tornou o grande dominador, porque era profecia,
porque o rei Nabucodonosor deitou e teve um sonho de uma estátua com a cabeça de ouro, com o peito de prata, com as o ventre e as coxas de bronze, e os pés e os dedos dos pés de ferro misturado com barro, e ninguém sabia interpretar, mas um profeta foi lá e disse: eu vou lhe dizer o que está acontecendo. Você foi colocado na balança e você foi encontrado culpado. Viu? Você foi encontrado culpado. E o seu reino vai passar de você, do ouro para a prata, da Babilônia para os medos e persas, depois para os gregos e depois para os romanos, até que aí vem o Messias, a pedra que vai ser cortada sem auxílio de mão na montanha e vai desfazer o reino dos gentios, e se estabelecerá na terra o reino de nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja Deus! Mas vamos pegar aqui a primeira coisa. Então, o Nabucodonosor foi lá, usado politicamente, fez a guerra, levou para lá, fez toda a tentativa de perverter a fé, mas não conseguiu. Daniel, Mesaque, Sadraque, Abednego, não conseguiu dobrar aqueles homens de maneira nenhuma. Um vai para a cova dos leões, outro vai para a fogueira, e Deus vai nas covas, e Deus vai na fogueira, e Deus entra com você em qualquer lugar que você for. Se você se mantiver fiel, Ele vai dar a vitória. O Deus dos céus está conosco. Chegou o ano de que o próprio Nabucodonosor tinha que fazer alguma coisa para o reino passar. É isso que eu quero dizer para você: quando um homem pensa que ele é alguma coisa, Deus o humilha. Quando um homem acha que é alguma coisa, Deus o faz se tornar um burro comendo capim. Viu? Não pense que você é alguma coisa ou você vai pastar também. Porque foi o Nabucodonosor se exaltar e Deus o fez ir pastar com os animais. Até que ele reconheceu e voltou, mas aí daqui um pouquinho morreu, passou o seu reino, e daqui um pouquinho o seu neto Belsazar achou que o exemplo que o seu avô havia sofrido não era suficiente. E Deus tomou o controle. A história mostra, e o irmão Brana mostra, que enquanto eles banqueteavam com aquilo que é sagrado, eita Babilônia, eu vou dizer para você mais uma vez, eu não tenho dúvida que ela caiu. Você ouviu eu dizer? Caiu. Não vai cair, não, ela caiu. Ela, você vai ver apenas ela se desmanchando de tijolo a tijolo. Porque as pessoas vão construindo mal até que chega um momento em que a maldição os alcança e não fica nada. Estão me ouvindo? Muito bem, muito bem. Então, o reino passou. E o reino passou para a mão de Ciro. Eles entraram, desviaram o rio Eufrates, entraram na cidade, tomaram conta de tudo, o rei foi deposto e Ciro assumiu. Eu quero... já são 9h15, eu quero só lembrar uma coisa para vocês aqui. E quando o Ciro assumiu o comando, era uma hora de saída, e Ciro mandou apregoar em todos os seus territórios que o Deus dos céus, isto está aqui no livro de primeira de Esdras, capítulo 1, e está no livro de 2 Crônicas, capítulo 36, do verso 22 e 23, e o Deus dos céus moveu o coração dele para poder libertar o povo, para voltar para Jerusalém, para reconstruir o templo. Agora preste atenção no que eu vou mostrar aqui agora. Eu e você não fomos chamados da Babilônia para fazermos casas bonitas e cuidarmos das coisas materiais. Eu e você fomos chamados, e quem saiu da Babilônia veio para reconstruir o templo. Posso ouvir seu amém? Amém! E eles foram atrás de Zorobabel na primeira leva, porque isto ficou dividido em três partes. Preste atenção,
Disse o profeta William Branham: Deus sempre faz as coisas em três. Primeiro vai sair com Zorobabel a primeira leva das pessoas para ir reconstruir o templo. E quando ele sai eufóricos, como eu e você saímos. Eita, não creio mais em Trindade. Eita, agora eu sou batizado em nome de Jesus. Eita, voltei para a ceia apostólica. Eita, estou na doutrina dos apóstolos. Nós voltamos para Jerusalém, nós vamos agora reedificar e começamos, a construção começa pelo altar, pela forma de crer. Eu creio em um só Deus, eu creio no batismo, eu tomo a ceia correta, não há três pessoas da divindade. Aí começa você a fazer aquilo que eles fizeram, o altar é construído em primeiro lugar. Mas daqui um pouquinho, os inimigos se levantaram. Agora, há muitas formas do inimigo se levantar. Quando ele vem e diz assim, você não vai, talvez você até reaja e diga, eu vou provar para você que eu vou. Mas ele, quando começa a minar você devagarzinho, você não acha que Deus está demorando muito para responder sua oração, não? Já era tempo das coisas ter voltado para o lugar. Você não acha que era tempo já da sombra de Pedro estar curando os enfermos? Se o diabo vem de primeira mão e diz assim, vocês são falsos, você diz, não, não, eu sou verdadeiro. Mas quando ele começa devagarzinho minando você, ele vai tirando o seu ânimo, a sua confiança. E você sabe o que aconteceu com Israel? O mesmo que está acontecendo hoje. Porque isso não é diferente. Isto é a palavra do Senhor, isto é assim diz o Senhor, isto é profecia, isto não é história. Sabe o que aconteceu? Eles tinham o altar, eles sofreram oposição, e eles simplesmente pararam. O templo ficou parado. Tabernáculo? Estou falando deste templo, da verdadeira adoração, do entusiasmo, da vida, do lugar, da habitação, de onde Deus quer se manifestar. Deus não está interessado em manifestar em quatro paredes, Deus está interessado em caminhar nos seus pés, falar com a sua boca, tocar, usar a tua mão. Você está entendendo o que eu estou dizendo? O templo tem que ser restaurado. Aí a gente chegou na mensagem, eu sou batizado, eu creio no profeta, eu sou da mensagem, e o resto? E a briga com a mulher continua? E o marido continua? E a moda continua? Hein? E o tempo para Deus continua? Sabe o que eles começaram a fazer? Começaram a se preocupar consigo. Disse, olha, eu vou, sabe fazer o quê? Eu vou cuidar da minha vida. Eu não sei quando é que Jesus vem. Sabe? Eu já sou da mensagem, Deus já sabe. Isso foi o que eles fizeram, pararam. Aí Deus chama o profeta, a segunda leva vai encontrar, eles vão sair sobre o ministério de Esdras. Primeiro saiu Zorobabel, agora vem Esdras, e leva mais um pouco de gente. Quando chega lá, disse, gente, eu pensei que o negócio estava muito para frente, quer que eu fale para vocês? Eu pensei que esta obra, a sua vida, olha, 40, 20, 30, 10 anos dentro da mensagem, já era para ser transformada, já era para a glória de Deus ser manifestada, já era para sermos muito diferentes, mas ainda estamos lá atrás, com briguinhas, com besteirazinhas. Um irmãozinho arranhando com o outro. Com ideias, com interpretações. Escutem, sabe o que aconteceu? Vou terminar, gente, eu não vou passar da hora, não. O resto eu concluo domingo. Não tem problema, não. Sabe o que aconteceu? É que quando eles chegaram e viram tudo estagnado,
Eu queria só que você me fosse honesto. Me diga uma coisa aí, o tempo está pronto? Eu pedi para as pessoas serem honestas. O seu tempo está pronto? Não. Sabe o que foi que fez você parar? Cadê aquele entusiasmo de não perder mais culto? Cadê o entusiasmo de orar? Cadê o entusiasmo de buscar? Cadê o entusiasmo de pedir perdão? Cadê o entusiasmo de limpar a vida? Cadê o entusiasmo de arrumar a casa? Cadê o entusiasmo de tirar o lixo de dentro de casa? Foi minado. Olha, foi minado. Mas deixa eu lhe dizer uma coisa aqui. Sabe, quem tem comissão não perde o foco. Eu vim para cá para pregar uma mensagem profética. Eu não entrei nesta mensagem para fazer esta mensagem, mensagem de botequim, de briguinha, de baixeza, de favela. Eu não vim para esta mensagem para deixá-la no pó. Eu vim dizer o quão grande esta mensagem é. Se alguém quer ser usado para outra coisa, que vá! E Esdras, quando viu a situação e a condição, Esdras era um sacerdote, mas o sacerdote não faz nada, sabe? A não ser falar o que o profeta falou. O sacerdote não pode fazer. O que o Esdras tinha que fazer? Ele viu o Zorobabel, que tinha saído, e o povo tinha parado, e o povo estava com o foco trocado. Ele chegou, ele estava desesperado, mas o que, que ele podia fazer? Deus sempre tem a sua palavra. Vamos aí para Esdras, eu vou terminar, gente. Esdras capítulo 5. Eu termino às 9:30, se Deus permitir, eu termino. É só passar um pouquinho a página. Eles estão lá, discutindo, procurando, de todas as maneiras. E aí então, Ageu, profeta, opa, viu aqui agora, que não é mais Esdras, Esdras apenas relata que o profeta Ageu e o profeta Zacarias chegaram, agora tem assim diz o Senhor, agora o sacerdote cria força, agora eu estou valente aqui em cima do púlpito, agora eu estou dizendo que a obra vai recomeçar. Ei, o assim diz o Senhor, vem novamente para juntar com aquilo que já dantes havia Jeremias profetizado. Deus não vai ter uma obra inacabada, não haverá uma igreja mais ou menos, haverá uma noiva preparada para Cristo. Profeta não choca com profeta. Entende o que eu estou dizendo? Chegou Esdras. Opa, sacerdote não pode resolver, mas chegou aqui Ageu. E a Bíblia diz, e Ageu profeta, e Zacarias filho de Ido profeta, profetizaram aos judeus que estavam em Judá, em Jerusalém, em nome do Deus de Israel, e lhe profetizaram. Então se levantou Zorobabel, Zorobabel era um príncipe que estava lá, filho de Zodá, que começaram a edificar a casa. Mas presta atenção aqui, chegou um profeta, me dê sua atenção aqui, o que foi que eles profetizaram? Diga aí, profetizou o que, Francisco? O que foi que eles profetizaram? O que foi que Ageu profetizou? O que foi que Zacarias profetizou? Você não sabe? Vá para o livro de Ageu para você ver a profecia deles. Quando você chegar no livro de Ageu, você vai ver. O que foi que ele profetizou quando ele chegou lá? Veja lá onde nós lemos a escritura hoje à noite. A profecia está lá,
no livro de Ageu. E se você quer saber e juntar a profecia de Ageu e a profecia de Zacarias, quando eles profetizaram para que a obra tomasse lugar, você vai ter que juntar a profecia dos dois. Vamos ver? Ageu, capítulo 1, eu termino aqui. Você entende que Bíblia não se desloca. Se os livros não estão juntos aqui, mas era este profeta que estava lá, e eu estou interessado em saber o que ele profetizou, e você também não está, não? Amém. O que foi que ele falou que fez o povo voltar a trabalhar? Aleluia. Porque quando a gente fala disso aqui, deixa eu só completar isso aqui para mim, antes de ler a Bíblia aqui. Quando a gente fala da saída da primeira leva que vai com Zorobabel, da segunda que vai com Esdras, e da terceira que é a última que vai com Neemias, já para reedificar os muros e as tranqueiras e as portas de Jerusalém, já na finalização, gente, isso aqui tem um período de 110 anos. Isso não é assim, ó, pum, bateu, virou e aconteceu. Saiu hoje, não, olha, chega lá, corta pedra. Sabe quantos anos cortando pedra? Depois carrega pedra, depois carrega madeira, depois vem os edificadores colocando cada coisa em seu lugar. Isso não é dia para noite, não. Tem gente que pensa que é assim, ó, bateu, valeu, eu virei crente hoje, amanhã ou depois eu já vou manifestar a glória de Deus. Não, Deus vem trabalhando. Deus vem trabalhando, você está entendendo? Deus vem trabalhando, Deus vai pegando você, Deus vai moldando, as coisas vão sendo colocadas no lugar. Tem muita gente que traz muita madeira, mas quando é na hora vai ver que é pau podre, joga isto fora. Tem pedra que vem que não serve para nada, também não vai valer nada, tira do edifício. Você sabe disso, não sabe, irmão Orlando? Que não é assim, chega lá, essa aqui não presta, joga para lá, irmão Manel do Santo sabe disso, isso não serve, e assim é a construção. Tem muita gente que vem para a mensagem, mas quando você olha, isso aqui não presta não, pode jogar para lá. Nós estamos precisando aqui de cernes, nós estamos precisando de alguém que crê, nós estamos precisando de alguém que está disposto. Aleluia! Aleluia! Não é qualquer coisa, não. Isto vai anos e anos. Foram 110 anos. Só para construir o templo, foram 21 anos. Agora, eu queria só que você parasse para entender. Foram 21 anos só para construir o templo. Agora, pense uma coisa. 21 anos só para construir o templo. Isto, por quê? Do tempo que começou até o tempo que falou. Fora o tempo que teve parado. Estagnado. Estagnado! Dá vontade de pregar, gente. Eu dá vontade de dizer um monte de verdades. Estagnado, parado, sabe? Aí chega uma outra, peraí, vamos fazer. Aqui está, 21 anos. Sabe o que é 21 anos? 21 anos são 7 vezes 3. Foi por isso que o profeta disse que de 7 em 7 anos as coisas mudam. E foram 3 etapas decisivas para que o templo estivesse pronto. Dentro dos 110 anos. Eu quero lembrar que é assim. Você não se preocupe, apenas continue se movendo e sendo fiel a Deus. Deus vai cumprir sua palavra com você fielmente. Amém. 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 Deixa eu gritar, não desanime. Amém. Não deixe nada minar tua fé. Amém. Teve muitos que resistiram quando disseram é falso, mas não resistem quando dizem parece que Deus não gosta de você. Parece que a sua oração não está subindo. Se preocupe um pouquinho mais com a sua vida pessoal.
Porque afinal de contas, deixa eu dizer assim mais claro, você já está na mensagem, né? Sabe quanto isto vale? Nada. Sabe o que é isto? Diabo desanimando e amarrando crentes. Sabe o que dizem? Sabe o que foi que o profeta Ageu profetizou? Vamos ler a Bíblia e eu termino. Estou em cima da hora. Assim fala o Senhor, você acredita? Assim fala o Senhor dos exércitos, dizendo: este povo, quem é o povo? Povo que saiu da Babilônia. Quem é o povo que saiu da Babilônia? Capítulo 1 de Ageu, verso 2. Assim fala este povo. De quem falava Ageu? Do povo que saiu da Babilônia. Quem é que saiu da Babilônia aqui? Escuta o que, que você fala. Será que é isto ou não é isto? Assim diz o Senhor. Se você tiver coragem de falar como Sara falou, Sara disse: eu não falei isso não. Eu não ri não. O senhor está mentindo. Me diga aí se é assim ou não é assim. Vou ler. Assim fala o Senhor dos exércitos, dizendo: este povo diz: não veio ainda o tempo em que a casa do Senhor deve ser edificada. Ó, isso aqui, deixa eu fazer um trocadilho de palavras aí. Deus sabe que eu sou assim mesmo. Quer ver o que eu digo para você? Deus conhece as minhas fraquezas. Deus sabe que eu não posso mudar. E nem estou trabalhando para mudar também, não. Deus mentiu quando disse que o povo disse que não era tempo ainda. Eu vou falar uma coisa para vocês. Você sabe quantas pessoas estão interessadas mesmo de ver Deus manifestar dentro das suas casas? Pouquinhas. Porque elas estão tão acomodadas. E gente, eu estou lhe dizendo com conhecimento de causa, eu estou dizendo que tem muita gente dizendo: ah, eu já sou da mensagem. Vamos aqui então, eu termino, gente. Vou terminar. Veio, pois, a palavra do Senhor pelo ministério de Ageu, dizendo: é para vós tempo de habitardes em vossas casas estucadas, e esta casa ficar deserta? É, porventura, para vocês interessante construir apenas para o seu bem-estar físico e deixar o que Deus pretende fazer com você? Eu não tenho tempo, mas eu queria mostrar, e vou mostrar mais uma vez domingo, que o livro de Ester está aqui atado também nestas profecias, no capítulo 7 e 8, quando o rei Assuero, que é o mesmo que você tem aí na sua Bíblia, que é o Artaxerxes, que é o pai de Dário, quando você tem eles aí, juntos aí no livro de Esdras, e no capítulo 8 se encaixa o livro de Ester, que é uma figura como eu e você, que ninguém dá valor nenhum. Sabe quem era Ester? Uma moça órfã, que vivia com seu primo, que lá estava jogada, mas você está vendo que o mundo político está acontecendo alguma coisa daqui para lá e de lá para cá, e Deus no espiritual tinha um propósito para salvar um povo, e Deus queria tomar aquela figura para mostrar para que que nós fomos chamados, e para que que a Ester ia para o palácio, e por que você veio para esta mensagem, e qual é a hora que nós estamos vivendo, e o que é o teu chamado, e não é uma pobreza destas que as pessoas estão vivendo. Deus nos chamou para algo grande, e se o diabo armar contra você e tentar te levar para a forca, quem vai é ele, e Deus vai honrar você e mostrar e fazer o próprio diabo ter que proclamar que você é eleito, escolhido de Deus. Eu não quero nem entrar nisso aí, não quero nem entrar, mas aqui está, sabe? Uma pedra de diamante, que o pastor Márcio estava conversando comigo, disse: um irmão chegou com uma pedra de diamante, com um monte de pedra, disse: o senhor conhece isso aqui? Ele olhou para o diamante e disse: não, não conheço não. O senhor não conhece isso aqui não?
Disse, amanhã eu lhe mostro o que é isso aqui. Pegou a pedra de diamante, foi lá e no outro dia lapidou ela. E fez todas as facetas. E quando chegou no outro dia, era um brilho tão grande naquela pedra, e aquela pedra valia milhões. E o irmão chegou e disse, e esta pedra o senhor conhece? Ele disse, esta pedra aí? O que é isso? Que pedra bonita, que interessante. Ele disse, aquela pedra feia que o senhor viu ontem. Sabe o que era você lá no mundo? Sem valor nenhum. Sabe o que era Esther? Sem valor nenhum. Mas deixa levar a Esther ali, dar um banho nela para você. Deixa um eleito ser revestido da palavra para você ver. Deixa mostrar o valor que Deus dá em você. A Esther entra na presença do rei, o rei diz, o que você pedir eu te dou, e você entra na presença dele, e o que você pedir ele te dá também. Está aqui, ó, é a mesma profecia, é no mesmo tempo. Aleluia, aleluia, veio. É tempo de cuidar da apenas do seu físico e deixar a obra de Deus, deixar o propósito pelo qual você foi chamado. Estar nesta estagnação. Assim, pois diz o Senhor dos Exércitos, aplicai o vosso coração aos vossos caminhos. E aí ele contou e disse, sabe por que esta situação? Que você pede muito e não recebe, planta muito e colhe pouco. Sabe qual é o problema? Minha casa está deserta. Você não dá valor no espiritual. Você não considera o teu chamado. Você não conhece o teu propósito. Você quer brincar de igreja com Deus. Vá cortar madeira, ou seja, vá acertar sua vida. Vamos edificar a casa, vamos prestar atenção no que fomos chamados. Deixe este mundo para lá, este mundo vai passar, mas aquele que faz a vontade de Deus permanecerá para sempre. Você não tem ideia do que é que vai acontecer. Eu vou parar aqui, no domingo eu continuo. Vamos ficar em pé, porque senão a hora já estourou. Eu acho que já dá um pouquinho para você entender. Acho que você entende que não, olha, eu vou terminar o culto assim para você entender um pouquinho mais. Todo mundo sabe o que está acontecendo no lado político. Todo mundo escuta aí no WhatsApp, na televisão, no rádio. Presidente Bolsonaro está em Brasília, lá num lugar lá de transição, reunido com seus ministros, seus secretários, estudando um plano de governo, como é que ele vai fazer a segurança com o Moro, como é que ele vai fazer a economia com o fulano de tal, como é que ele vai fazer a agricultura com o fulano de tal, como é que ele vai fazer sobre os médicos com o fulano de tal. Ele está simplesmente cuidando de um programa que todo mundo aqui sabe que está preparando para uma transição. E o profeta disse que quando está acontecendo algo aqui, está acontecendo lá. Eles não sabiam da visita do anjo para o irmão Brana, sabia? Será que eles sabem alguma coisa do que está acontecendo? Será que eles sabem que Deus veio a mim e me disse para tomar uma providência emergente, urgente, com respeito a um determinado assunto, e que, por exemplo, nesta segunda-feira, se o Bolsonaro estava reunido lá, você não sabe, mas eu passei o dia trancado com um monte de auxiliares e técnicos, não é estudando a economia, nem, mas estudando a maneira como fazer esta casa terminar e ser edificada. Será que eles conhecem o que está acontecendo do lado espiritual? Mas pelo menos você vai conhecer. E quero dizer para você, Deus não quer apenas, olha, que você saiba, mas chegou a hora
de nós colocarmos as mãos juntas para terminarmos esta casa. Eu estou interessado que Deus entre no seu lar. Eu estou interessado que a glória do Senhor te acompanhe. Eu estou interessado em ver os sinais e as maravilhas. Eu estou interessado em ver você pronto, brilhando, Deus sendo glorificado. Tem alguém interessado em Deus entrar na sua vida, na sua casa? Não, não é um governo humano, eu estou falando de algo sobrenatural. E da mesma maneira que quem levantou-se contra Israel foi bombardeado e terminou em nada, aqueles que se colocarem no seu caminho apenas virarão cinza e nós passaremos. A obra do Senhor será concluída. Feche os seus olhos. Bendito seja o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor. Será que tem alguém que coloca a sua mão comigo na massa aqui? Será que tem alguém que teria coragem? Não é de abrir a boca e depois pular para trás, não. Dizer, Senhor, eu estou aqui também, olha. Eu estou interessado em ver esta segunda casa ser edificada. Eu quero ver esta mensagem em sua totalidade. Aleluia! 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 Ninguém triste, aleluia! Ninguém abatido, aleluia! Ninguém doente, aleluia! Ninguém frustrado, aleluia! Ninguém depressivo, aleluia! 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 Ninguém rebelde, ninguém desencorajado. Aleluia! Ninguém desencorajado. Ninguém frustrado. Ninguém doente. Aleluia! Oh. Ninguém com conversa mole, eu sou assim mesmo, minha natureza é assim, eu não dou conta. Ei, não quer você passar por cima de tudo aqui hoje à noite, não? Aleluia! Aleluia! Talvez você veio para casa para voltar com a doença, mas eu não vim. Talvez você veio para voltar triste, mas eu não vim. Talvez você veio para voltar com as suas fraquezas, mas eu não vim. Eu vim te anunciar que a obra está a caminho. Aleluia! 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 Se a igreja de Jerusalém em algum momento serviu para ser referência para você dizer, mas a igreja primitiva, você dirá com a sua própria boca, dentro da sua casa, os teus vizinhos dirão, os teus parentes dirão, as denominações dirão, as pessoas dirão, ainda que eles não possam mais entrar, mas aqueles que estão dentro dirão, Deus realmente edificou uma casa e a glória dela é maior do que a da primeira. Aleluia. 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 Diga aí para Jesus, eu quero saúde, Senhor. Eu quero vida limpa, Senhor.
Eu quero a minha restauração, Senhor. Aviva a minha obra, Senhor. Aleluia. Eu não gosto de ver fazer pessoas falar apenas o que eu estou falando. Vale aí o que você deseja para Deus aí. Diga: Senhor, eu quero uma casa em ordem, eu quero uma vida em ordem, eu quero uma família em ordem, eu quero uma saúde em ordem, eu quero as minhas finanças em ordem, eu quero que o teu nome seja honrado na minha vida, eu não quero ser cauda, eu quero ser cabeça. Senhor, eu estou aqui vivendo a tua palavra, eu estou esperando este momento glorioso. Estes que pedem, estes que estão na internet, que eles recebam o que pediram. Estes que estão aqui, e o Deus de Israel, nosso Senhor Jesus Cristo, conceda a cada um a resposta da tua oração. Você tem o que você pediu. E se você não pediu, volta vazio. Mas Deus conceda a resposta da oração daqueles que oraram e daqueles que pediram e daqueles que clamaram e daqueles que querem ver a glória do Senhor. Aleluia. Aleluia! Glórias ao nome de Jesus. Deus te abençoe. Deus te abençoe em nome de Jesus Cristo. Amém. É para você entender que quando é hora de orar, é hora de você orar. Você precisa aprender a orar e ter confiança em Deus. Há muitas pessoas que põem o nome aqui para o pastor orar e eles mesmos nunca oraram. Ore, creia, vá para casa. O que você pediu, creia. Eu estou aqui como um sacerdote. Se você crê, você recebe o que você creu. Deus te abençoe no nome de Jesus Cristo.
Glória a Deus. Quantas lutas acontecem nesta vida, quantas dores você sofre neste mundo, quantas lágrimas derramadas uma a uma pelo chão. Fé em Deus, que Ele segura a tua mão. Fé em Deus, que a vitória Deus te dá. Fé em Deus, porque Deus quer te ajudar. Fé em Deus, siga em frente, pois presente Deus está. Fé em Deus, que você vencerá. Quantas horas tão difíceis você passa, por momentos que até pensa em parar. Quantas horas tua cruz você quer abandonar? Fé em Deus, que Ele te ajuda a caminhar. Fé em Deus, e a vitória Deus te dará.